Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou, sabe? O hoje embaixador da música sertaneja é muito diferente daquele Gustavo Lima que o Brasil conheceu lá no começo da carreira. Luan Santana é outro, que mudou muito. Muda a aparência, o tamanho do público, o valor dos cachês. É uma transformação radical quando o sucesso chega e fica. Mas até que ele aconteça, é um longo processo, uma construção. A construção é um repertório bem feito, é uma divulgação bem feita, em termos de plataformas digitais, fazer um marketing muito pesado. E eu não vejo beleza ou muita técnica. Basta você acertar a música certa, o refrão certo. A maquiagem dela agora. É nessa construção que está a Ana Castela. Também conhecida como Boiadeira, a cantora que acabou de completar 19 anos é a maior aposta do segmento sertanejo. Pipoco foi a música que a colocou nesse concorrido circuito. Meu beijo vai te viciar, minha pegada vai fazer você gamar. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Eu ainda tô me acostumando um pouco, sendo uma pessoa pública, né? Porque 2 anos atrás eu não era... Não postava nada, não... Né, eu passava pelo lugar e ninguém falava, pô, Ana Castela tá ali. E hoje em dia, onde eu passo, pô, graças a Deus, eles me elogiam. Gosto do cantar do galo, mas prefiro o som no talo. Novo nome de um novo movimento dentro do sertanejo. Segura o meu chapéu que esse eu vou dançar. Aumenta o som, acende a luz. Pessoas que curtiam o sertanejo universitário, hoje elas já estão com 30, 35 anos, né? E esse novo agronejo, esse novo movimento, veio para captar aquele público de 18, 19 anos que, de novo, estava distanciando um pouco do sertanejo. Então, esse agronejo, que é uma mistura de sertanejo com pop, com hip-hop, com funk. Às vezes acho que Deus estava bem de boa, tava à toa quando decidiu criar você. É nessa pegada que Gustavo Mioto também está construindo uma carreira de sucesso. O cantor e compositor tem nas parcerias musicais os feats, uma das marcas mais fortes. Me dá um negócio só de imaginar você fazendo assim, coladinho em mim. Cara, nós estamos de um continente, né, o nosso país. Então a gente tem muita diferença assim de cultura musical e eu acho isso muito incrível quando a gente mistura duas que não tem nada a ver e acaba dando um resultado muito rico assim. Eu acho que isso enriquece a cultura musical. Eu tô envolvidão, logo eu que pensava só em sacanagem, envolvi o coração. No passado, o talento e a insistência de bater de porta em porta nas rádios eram as principais coisas para a construção da carreira de um cantor sertanejo. A internet transformou muito esse caminho para o sucesso. Envolve mais estratégia, pessoas, profissionais. A imagem ganhou uma importância enorme. Tanto o comportamento quanto a aparência física. Relacionamento, a entrega do show, tá entendendo? A expectativa que o artista cria com a música. A música não pode ser maior que ele. Os dois têm que crescer juntos, tá entendendo? Tentei esquecer. Um dos ícones da música sertaneja, Mato Grosso, da dupla com Matias, relembra como eram diferentes os primeiros passos de um cantor quando começou na carreira há mais de 40 anos. Quando eu fui começar a cantar, eu tinha que fazer um teste na Ordem dos Músicos, era uma organização, Ordem dos Músicos. Eu tinha que ir lá e tinha um maestro, você tinha que cantar para ele. A dupla tinha que cantar para o maestro aprovar. Hoje é muito diferente. E vou além, vivendo tudo que me faz bem, quando bate a vontade. A engrenagem agora é mais profissional, segmentada, mais difícil. E ela decidiu enfrentar.
Entre a carreira artística e o futebol, Gabi Fernandes acabou ficando no time da música. Quando bate a vontade de ser quem eu sou. É o marketing, é figurino, é maquiagem. Mulher ainda tem, né? É cabelo, maquiagem, acessório. É, tem toda a parte de estratégia de lançamento. A gente tem que aparecer nas redes sociais. Tem que construir essa imagem também, dia por dia, porque as pessoas querem ver o nosso dia a dia. Então, é um trabalho 24 horas, realmente. Porque você não olha na minha cara pra falar que não quer nada do seu chão, pra curtir você só vem de madrugada. Há quem diga que emplacar um hit pode não ser tão difícil. É uma degustação do sucesso. Mas daí em diante, é que a viola pesa, peão. Às vezes você vai lançar uma música e é uma música chiclete. De fato, ela estoura, né, pelo Brasil inteiro. Mas aí você vai pensar na sua carreira, não é só numa música só. E aí, para você pegar essa segunda música ou terceira música chiclete, aí que vem o batente, aí que vem muito trabalho pela frente. Eu tô na melhor versão de mim.